Oi meninas, tudo bem? Hoje eu quero mostrar para vocês cinco formas de pregar a cianinha. Mas antes da gente começar, eu quero pedir para você se inscrever nesse canal se você ainda não é inscrito. Deixe seu joinha e ative o sininho para você receber todas as notificações em primeira mão. Então vamos lá. Aqui eu cortei alguns quadradinhos só para mostrar para vocês e ficar de uma forma mais fácil para entender, tá? É claro que vocês não vão fazer em quadradinhos, né? Geralmente a gente usa a cianinha em pano de prato, pode estar usando, na verdade, em qualquer artesanato a gente pode estar usando a cianinha, né? Ela é super versátil. E aí, para começar, então, eu vou pegar um quadradinho aqui e eu vou mostrar para vocês a primeira forma de costurar a cianinha, tá? Deixa eu medir ela aqui. Uma das primeiras formas de se usar a cianinha é pregar ela mostrando somente a metadinha, tá? E como que a gente faz isso? Para fazer isso na máquina doméstica, você precisa jogar a agulha toda pro lado direito. Por quê? O calcador da máquina doméstica, ele tem a largura ali de 1 centímetro se você deixar a agulha no meio. Aí, para você ter uma margem de 0,5 centímetro, você tem que jogar a agulha toda pro lado direito, tá? E aí é isso. Então, para começar, eu vou mostrar para vocês a primeira forma, que é aquela forma que a gente vê muito em pano de prato, que é a cianinha mostrando somente a metadinha. Então, para fazer a cianinha mostrando somente a metade, a gente pega o tecido, coloca o direito dele para cima, posiciona a cianinha bem na beiradinha do tecido e a gente vai vir para a máquina e vai passar uma costura reta, tá? Então, ó, é um calcador, tá? Você vai deixar essa parte aqui que acaba o tecido bem na beiradinha do calcador e vai passar uma costura rente, tá? E aí assim a cianinha vai ficar somente a metade costurada. Então eu vou costurar aqui e aí eu volto pra mostrar pra vocês. Aí aqui, ó, então já costurei. E agora o que que a gente faz? A gente vira ela pro lado de baixo, tá? E aí a hora que a gente virar, ela só vai estar mostrando a metadinha, tá? Esse é um dos jeitos de estar pregando cianinha. Então agora eu vou deixar ela reservadinha aqui e vou pegar o próximo. O próximo jeito de pregar a cianinha, de utilizar a cianinha, é um jeito que a gente faz com ela um aviamento diferente. Então você vai pegar, você vai precisar para fazer essa técnica aqui, você vai precisar de dois pedaços de cianinha, tá? Tem que ser a cianinha do mesmo tamanho as duas. E aí você vai começar a trançar essa cianinha. Isso aqui eu já mostrei lá para quem me segue lá no Instagram, já deve ter visto, já mostrei que é a gente faz um aviamento, outro aviamento, né, com as próprias cianinhas. Então a gente vai trançando aqui, ó. Ó, já trancei tudo e aí ela fica outro aviamento bem diferente, tá vendo? Ó, e super legal também. E aí você vai me perguntar, mas aonde que eu posso usar desse jeito? Vou te dar a dica. Esse jeitinho aqui também pode estar sendo usado em pano de prato, tá? Você pode usar tanto em cima no barrado, quanto no meio, caso for barrado duplo. Aí, quando você for fazer dessa forma aqui, é importante você usar uma cor de linha que esteja que alguma das cianinhas tenha, tá? Por exemplo, aqui eu tô usando vermelho e preto, então você tem que usar a linha ou vermelha ou preta, tá? Aí tem que usar a cor da linha certinha. Nesse outro caso, que é o que eu uso muito, eu uso sempre linha branca, porque o acabamento fica para trás, tá vendo? Então a cianinha ela não vai ter nenhum pontinho de branco, tá bom? Então, só que se for fazer aí dessa forma que eu tô mostrando aqui agora, ó, aí precisa sim trocar a cor da linha, tá? E aí para pregar é só passar uma costura reta bem no meio aqui e daí ela já fica pregada certinha e é super bonito também. E aí, outra forma agora de pregar a cianinha também, que fica super legal, também vai ficar mostrando somente a metade, tá? É desse jeito aqui que eu vou mostrar agora. Pra fazer desse jeito, você vai pegar o tecido que você vai usar, você vai dobrar ao meio. Isso daqui também funciona muito para barrado de pano de prato, tá? Então você vai vir com o tecido, ó.
Vai dobrar ele ao meio e vai vir com a cianinha e vai pôr bem no meiozinho. Isso aqui. Tô mostrando de uma forma mais detalhada. Eu já mostrei também essa técnica aqui para as meninas que me seguem lá no Instagram. E já quero convidar você que ainda não me segue lá, não acompanha meu trabalho. Vai lá, arroba Nai Gomes com dois M's e Z no final. E me segue lá para você ficar por dentro de tudo. Então, aí aqui, ó, você posicionou a cianinha. Tá? Ela tá bem no meio aqui do tecido. Aí é importante você ajeitar bem direitinho, tá? Pra ela não sair do lugar. Se você quiser, pode estar colocando grampinhos para facilitar. Aí a gente vai vir aqui e vai passar uma costura reta, tá? Uma costura reta também com 0,5 cm de margem. A gente vai deixar a agulha pro lado direito, do mesmo jeito que a gente fez lá a primeira técnica. E vai passar somente uma costura reta aqui em toda a extensão desse tecido. Certo? Já passei aqui a costura. E aí, a hora que você virar, olha só que legal, ó, já fica mostrando somente a metade. Tá vendo? E fica super bonito. Igual se você quiser colocar a cianinha no meio do barrado que você estiver usando e não quer cortar duas tiras, desse jeito aqui você consegue fazer e você usa somente uma tira com o barrado que você quer. E fica super legal também. Tá vendo? Então, vamos lá para a próxima. A próxima técnica. É a técnica que eu criei um dia aqui que eu tava. Porque eu sempre fico buscando coisas novas para estar passando para vocês. E aí, aqui num belo dia, eu tava fazendo pano de prato, fazendo bainha de pano de prato. E eu pensei, o porquê não colocar cianinha na bainha, né? Porque fica super bonito, fica super delicadinho. Então, eu tive essa ideia. E aí, a ideia é a seguinte: pra fazer, eu vou até pegar essa daqui que já tá feita. Ó, pra fazer isso aqui, que eu vou fazer, mostrar pra vocês, você vai seguir o mesmo passo primeiro lá que eu ensinei pra vocês agora no começo do vídeo. Vai passar reto, uma costura reta, tá? E aí a cianinha vai ficar desse jeito. Você vai virar ela desse jeito aqui, ó, do mesmo jeito, como se você fosse pregar normalmente, igual o passo 1. E aí eu chamo essa técnica de bainha invertida com cianinha. Por quê? Porque aí agora eu venho aqui, ó, viro a cianinha e eu já tenho uma bainha super delicadinha. Olha só que graça. Fica super bonitinho. Aí você só vem aqui, passa uma costura reta, tá? Bem aqui na bordinha do tecido. Você vai passar a costura reta na bordinha do tecido e aí já vai ficar certinho. Olha, eu vou passar para vocês verem como que fica bonito. Fica uma técnica super delicada, você pode estar usando em pano de prato, em barrado de fralda, fica super bonitinho, tá? É uma técnica que eu nunca vi ninguém usar. E aí eu tô trazendo aqui pra vocês. Então aqui, ó, já passei a costura e ficou uma bainha super fininha, tá vendo, ó? Bainha super fininha, do outro lado fica assim. Você pode usar e abusar aí e fazer peças lindas usando essa técnica super legal, que é a bainha invertida com cianinha. Tá bom? Então agora a última técnica que eu vou mostrar para vocês é aqui. Geralmente também vemos muito em pano de prato, em fralda, né? A cianinha ela é muito usada em todos os tipos de artesanato, só que aonde a gente vê mais é sempre que eu vejo, pelo menos, é em pano de prato e em fraldas. Então a última técnica é simples, você vai só cortar a cianinha, tá? Corta a cianinha. Vem, posiciona ela aqui e passa uma costura reta pra prender ela onde você quer, tá? Aí aqui também é importante, se você estiver usando cianinhas coloridas, tem que trocar a linha, tá bom? Então, o único jeito, a única forma que você tem pra trocar a linha, as duas formas que você tem que trocar de linha, é essa aqui, né? Que você vai ter ela colorida, né? Com duas coloridas, e essa daqui que você vai pregar ela por cima, e aí não tem jeito, tem que trocar a linha, tá? Nesse caso aqui da bainha invertida, eu não troco linha, porque eu uso ela no pano de prato, né? Ou posso usar em outras coisas, igual aqui eu tô usando esse tecido amarelo de poá. Não tem necessidade de trocar a cor de linha, porque não fica a linha por cima da cianinha, tá? Mas se você quiser também, fica a seu critério fazer como você acha melhor. Desse jeito aqui também, ó, não precisa trocar a linha, porque também não fica linha sobre a cianinha, tá bom? Então, essas foram as cinco formas de pregar a cianinha.
cinco jeitos que você pode usar aí, usar no pano de prato, usar na fralda, usar em outros tipos de artesanato. Então, é uma gama, assim, é um leque, na verdade, de imaginação que a gente tem para estar colocando e empregando no nosso trabalho e valorizando cada vez mais o nosso trabalho. Então, era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui, que eu quero saber o que que você achou. E é isso, obrigada e até o próximo vídeo.